Chegou no último, né? Não, não, não.
ver, bora ver. Bora ver. Pega a bola, vamos ver se você vai lá de lado. Pra ganhar os pontos todos. Bora. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Eu
Vai desarmar todos os
Ah,
mas calma. Vai, vamos de volta.
Essas estão a jogar bem? Então, tens que apoiar a tua equipa. Oh, Diogo, pai, já te disse várias vezes. Pai. Olá! Calma! Tenta ser calma! Thank you.
Não temos 30.